Olá, olá, voltando para a segunda parte do programa Start News, agora com mais uma pauta muito interessante, Andressa. Agora são 10 horas, 30 e alguma coisa, me ajuda ali. Bom dia de novo, Andressa. Bom dia de novo, bom dia ao convidado. Agora são 10 horas e 45 minutos. 10 horas e 45 minutos, a gente vai bater um papo aqui com o nosso Alexandre Pires, né? Que vai falar sobre algo muito interessante, Andressa, que poucas pessoas já se alertaram, ou já se conscientizaram disso aí. O Alexandre Pires, né, que vai falar um pouco desse empreendimento e olha que coisa interessante que esse papo que a gente vai bater com ele aqui, porque isso tem muito a ver com o atual momento do Brasil. Isso é uma questão até mundial de saúde pública e tem muito a ver com as sequelas do pós-Covid. Olha só, eu vou ler assim rapidamente, depois a gente vai explorar mais o Alexandre. Envelhecimento da população e sequelas pós-Covid impulsionam expansão do serviço de home care no Brasil. Então, aqui, eu vou ler só essa introdução aqui, tá, Alessandro? Para o pessoal entender um pouquinho melhor. A população brasileira já tem mais de 30 milhões de idosos. A proporção de pessoas com 60 anos ou mais aumentou de 11,3% para 14,7% entre 2012 e 2021. Segundo o IBGE, esse envelhecimento, porém, vem acompanhando uma série de problemas de saúde que precisam de acompanhamento constante. O cenário abriu espaço para o crescimento do mercado de home care no Brasil. O serviço de atenção domiciliar é uma importante ferramenta para o cuidado do paciente em casa com tratamento humanizado. Bom dia, Alexandre Pires, que alegria, muito obrigado por aceitar o convite aí para a gente falar dessa pauta tão importante e também dessa empresa, dessa franquia aí, e a importância, eu confesso, viu, Alexandre, que eu não sabia que a gente estava com tantas pessoas, 60 anos eu não considero idosa, mas já com uma idade que requer alguns cuidados maiores, né, em questão de saúde, e que existia esse tipo de trabalho, esse tipo de empreendimento para lidar com esse tipo de coisa aí. Bom dia, Alexandre, seja bem-vindo. Bom dia, Bado, e toda a audiência aí do Start News aí, que é principalmente para essa nossa região do Vale dos Sinos, né, que é onde a gente está iniciando o nosso trabalho agora novo aqui com home care nessa região. Sim, Bado, trazendo, né, o que tu falaste aí da matéria, o envelhecimento da população é uma realidade, já acontece, e não necessariamente, claro que hoje o envelhecimento ele é diferente do que nos anos atrás, que na verdade as pessoas ficavam muito mais deficientes, né, para ter uma vida normal. Hoje a gente consegue ter, mas tem as comorbidades que acompanham a idade, à medida que vai chegando a idade, e que necessitam de atendimentos especiais no ambiente domiciliar, que não precisa mais serem encaminhados para o ambiente hospitalar. Então, a gente teve esse aumento, e provavelmente esses números vão aumentar agora, vão mudar, porque nós temos aí o censo, né, sendo feito, né, agora batendo de porta em porta da gente, eu mesmo respondi semana passada, então a gente vai ter uma perspectiva nova também disso. E o atendimento, principalmente do pós-Covid, né, e agora os números de casos, eles têm aumentado, na verdade, no Brasil, ficou uma sequela grande, né, de problemas respiratórios, né, de sequelas, às vezes, até ligados à parte de, não somente a respiratória, que vem a fisioterapia a atender essa demanda, mas também na parte de fono, né, de deglutição, enfim, uma série de tratamentos que as pessoas ficaram com sequela, né. Então, essa demanda de atendimento fez com que as operadoras de saúde, né, e mesmo os atendimentos particulares aumentassem. A nossa empresa CG Home Care, ela já tem 23 anos aí no mercado, né, não é uma empresa nova, somos pioneiros, vamos fazer 23 anos agora em abril, somos pioneiros aqui no Brasil em atenção domiciliar, né, e agora expandindo desde o ano de 2021 com as franquias pelo Brasil, né, e então o Vale dos Sinos agora vai receber esse tipo de atendimento, como tu mesmo falou, as pessoas às vezes não têm consciência, não têm noção de que poderia ter esse atendimento em casa,
né, Bado? E isso, agora, no mercado aí do Vale dos Sinos, vai aumentar justamente por causa dessa nossa unidade, que tem base em Canoas, mas que atende toda a região aí de vocês, né? E ligados às operadoras de saúde, porque saiu agora, em 30 de agosto, uma PL do governo, né, que agora já passou a ser legislação, aonde o próprio o plano de saúde vai ser obrigado a colocar no rol de atendimento o serviço de home care, ou seja, o serviço de atenção domiciliar, né? E daí nós temos várias gamas aí, né, Pado? Temos aí o atendimento de enfermagem, né, que pode ser de 6, 12 ou 24 horas, dependendo da complexidade do caso, o paciente precisa ter um atendimento de 24 horas de técnico de enfermagem. Tivemos muitos jovens com sequela de Covid e que hoje ficaram com a necessidade de um atendimento especial, tá, de 24 horas de enfermagem, patologias diversas, né, que têm aparecido ano a ano e que faz com que essas comorbidades que necessitem de um atendimento especial, elas consigam também ser atendidas em casa saindo do âmbito hospitalar. Temos os atendimentos de fisioterapia, fonoaudiologia, nutrição, apenas visitas de enfermagem para cuidado, né, dos crônicos dentro dos ambientes domiciliares. Então, isso não é novo, né, é um atendimento antigo, mas as pessoas ainda não sabem o quanto é importante esse atendimento dentro da sociedade, do dia a dia, né, da gente. Sim, mas deixa assim, eu queria focar um pouco também na prestação de serviço da empresa, mas eu acho que é importante a gente contextualizar, porque ainda não se conseguiu, né, Alexandre, pelo menos assim para o grande público, primeiro assim, em relação à Covid, que vocês tratam muito disso aí, e é uma coisa assim, que ainda a sociedade, o mundo não conseguiu desenhar ou ainda mensurar essas sequelas, né, que a Covid vai deixando, ou deixou e ainda vai deixar, e acho que isso já está comprovado mais com o pessoal que tem uma idade um pouco mais avançada. Isso já é um fato. Mas também essa questão que a nossa sociedade... Está cortando o teu áudio um pouco, Bado, para mim aqui. Cortou parte da tua pergunta. Eu vi o início ali, cortou um pouquinho. Se puder repetir aí, principalmente do pós-Covid ali, as sequelas que ficaram, né? E que a sociedade daí cortou bem ali. Então tá. Não, é que a gente não conseguiu, a sociedade, talvez, o ambiente médico ainda está apurando isso, as consequências que a gente já está tendo e vai ter ainda em função das sequelas da Covid. E isso já é uma coisa mais que já está mais assim consolidada, e que as pessoas com uma idade um pouco mais avançada estão mais propensas ainda a serem atingidas por essas sequelas. Acho que isso é fato, né? Pelo que eu entendi, é mais ou menos. E também, assim, o Brasil tendo uma longevidade maior, e muitas vezes a pessoa, puxa vida, eu estou com 60, 65 anos, 70 anos, e hoje em dia a pessoa com essa idade está em plena atividade, né? Ela está em plena atividade. Porque e aí que eu queria assim, te provocar e até te questionar esse acompanhamento, essa questão assim, do dia a dia, do trabalho da empresa de vocês, ela tem essa preocupação de conscientizar. Vem cá, tu pode ter uma idade, tu pode ir envelhecendo com qualidade de vida, mas com seus devidos cuidados. Isso. A educação, né, que a gente aplica dentro da casa das pessoas, vou dar um exemplo simples. Paciente diabético, né, que às vezes precisa de um cuidado especial, de um acompanhamento. Então, nós disponibilizamos ali a enfermagem semanal para fazer o acompanhamento desse paciente crônico. Né, o paciente está lá bem com seus 60 anos, caminhando, ativo, mas ele precisa ter uma sequência desse seu atendimento para ver se está tudo em ordem.
Então, a enfermeira vai lá semanalmente, faz todo um levantamento, uma anamnese, para saber como que esse paciente está andando no decorrer da semana, né? E realmente mantendo essa atenção. Então, claro que a gente hoje tem um tempo de vida muito maior, a gente passa já dos 70 anos, né? O tempo médio de vida do brasileiro, né? E a gente precisa ter esse acompanhamento e esse gerenciamento, para que a pessoa venha ter uma vida normal, mas também não precisa estar tão corriqueiramente indo aos médicos e indo ao ambiente hospitalar, ou só chegar no ambiente hospitalar quando já está se sentindo mal, né? Então, essa gestão do paciente crônico, que é uma educação, que na verdade aplica, isso partindo do paciente simples, né? Ele é muito importante para a sociedade como um todo. E isso, as pessoas às vezes podem achar que é um atendimento muito caro. Não é um atendimento caro. Por exemplo, para atender um casal em casa, a gente consegue manter esse atendimento de uma forma eficiente e dando qualidade de vida e educando esse paciente justamente aos sinais das patologias que eles podem vir a ter no futuro, né? Isso até mesmo eu estou com 47 anos, né? Então, esse cuidado já acontece comigo. Claro que eu estou no meio da saúde, então para mim é muito mais, é o meu dia a dia, né, Bado? Mas essa atenção e essa educação faz com que as pessoas se alertem até mesmo antes de algum problema que possa vir a ter no futuro, né? Então, o trabalho da atenção domiciliar, ele é muito importante. Tu lembra do médico da família, né, Bado? Que lá antigamente existia, né? Então, vamos para as pessoas entenderem melhor, é uma releitura do médico da família, que há muito na casa das pessoas, né? Então, hoje, a gente, com o serviço de atenção domiciliar, a gente evita a ida até de por exemplo, fisioterapia, precisa de uma fisioterapia. A pessoa basta chamar a nossa empresa e nós fazemos esse atendimento em casa, né? Claro que eu quero falar também bastante dessa parte do pós-Covid, o que tu falou no início ali, né? O Covid, ele é uma doença que a gente ainda não tem resposta, né, Bado? Em cada pessoa, ele atacou de uma forma diferente, em cada pessoa existiu uma sequela diferente do Covid, né? Isso a medicina... Não existe um padrão? Não existe um padrão, Bado. Isso a gente vê no nosso dia a dia aqui. Nós tivemos pessoas que ficaram muito bem, que se mantiveram conosco ali 4 meses e que hoje têm uma vida normal, mas nós temos pacientes que ainda hoje necessitam de fisioterapia respiratória. Nós tivemos pacientes que tiveram problemas de deglutição no pós-Covid e que ainda hoje precisam fazer fonoaudiologia para deglutir, para evitar se engasgar e aspirar e ter uma pneumonia porque aspirou algum líquido, enfim. Então, tudo isso acontece no Covid. Temos pessoas com problemas intestinais que também ficaram no pós-Covid com essa sequela, né? Então, não existe um padrão para o Covid. E à medida que as cepas elas vão mudando, e agora é o que está acontecendo nesse aumento, nesse último mês, né, que estão aí nos portais de notícia, a gente não sabe também como é que vai ser. Né? Uhum. Alexandre, a gente está com um pouquinho, tu está escapando o teu som, será que é a internet dele? Olha, aqui eu estou vendo aqui que está full a minha internet, mas, enfim, eu vejo que às vezes também falha para mim um pouco. Isso não aí, o meu, mas o teu, talvez seja a conexão. Deixa eu ver contigo assim, esse negócio de que nem assim, tu já que isso assim, a gente observa no primeiro momento, mas esse é o tipo de convênio, não sei se o termo adequado é esse, tu vai me corrigindo, por favor, tá, Alessandro? Como é que isso funciona assim na prática? Eu quero ter esse tipo de acompanhamento, assim, como é que funciona? É um convênio direto? São parcerias com outros convênios médicos? Assim, como é que funciona na prática? Vocês que estão vindo agora vão começar a atender esse mercado aqui do Vale dos Sinos. Conta um pouquinho como é que vai ser a questão de
de operação? Da operação. Tu tem como desenhar um pouquinho para nós isso aí, Claro. Alexandre? Claro. Bom, nós temos convênios de saúde, tá, que trabalham já com o home care. Para esse plano de saúde, essa operadora de saúde que já tem o programa de home care instalado, alguns ainda estão instalando, como eu te falei, essa regulamentação, muitos já faziam antes, planos maiores, mas essa regulamentação agora iniciou para todos os planos de saúde. Então, esses que já estão com o seu projeto de home care instalado, eles entram diretamente com a nossa instituição, com a unidade, para que a gente faça o cadastro junto dessas operadoras de saúde e, a partir dali, eles já direcionam o atendimento. As operadoras de saúde, elas normalmente já possuem uma enfermeira que faz essa pré-avaliação dentro da própria operadora de saúde e já manda para nós fazermos a avaliação desse paciente, para ver quais as necessidades de atendimento deste paciente. A partir dali, mandamos um relatório. Esse relatório aprovado, se inicia o atendimento do paciente. Isso no âmbito das operadoras de saúde. No particular, né, a família necessitando ou vendo a real necessidade de um atendimento de home care, seja de enfermagem, físio, fono, nutricionista ou visita médica, ou mesmo as visitas do enfermeiro, entram em contato conosco, tá? Nos nossos canais ali, é sempre o ACG Home Care, o site também é acghomecare.com.br, procura a unidade mais próxima e dali pede um orçamento particular, né? Dentro daquilo que às vezes até o médico mesmo já fez a solicitação, né? Muitas vezes os médicos, já conhecendo o serviço, já indica para que se execute o home care, né, para que essa pessoa possa ter uma qualidade de vida. Não necessariamente, também pode ser cuidador de pessoas, tá, Bado? Mas não necessariamente precisa ser fixo, por exemplo, 6 horas, 12 horas, 24 horas. Daqui a pouco a família opta por ter 3 vezes na semana. Apenas 6 horas por dia, ou de segunda a sexta. É bem flexível, né? É bem flexível, porque às vezes o familiar, ele precisa trabalhar, hoje com a questão, o Covid mudou muito a nossa vida, né? Hoje nós temos o trabalho remoto, né, Bado? Então as pessoas, elas conseguem atender o seu familiar e em alguns momentos precisam sair. Por exemplo, é híbrido, né, esse atendimento, esse trabalho remoto. Às vezes a pessoa trabalha segunda, quarta e sexta no escritório, terça e quinta em casa, né? Então, quando a pessoa vai para o escritório, contrata ali na segunda, quarta e sexta um atendimento de 12 horas de enfermagem, vai trabalhar tranquilo e deixa o seu familiar com um atendimento qualificado no ambiente domiciliar, né? Então, isso tudo é para auxiliar as famílias, por isso que o crescimento foi tão grande nesse período, não só para retirar as pessoas do ambiente hospitalar e abrir leito nos hospitais, porque isso foi muito importante. Foi um trabalho necessário, né, para não sobrecarregar os hospitais, e levamos esse paciente para um tratamento mais, depois que ele estabiliza, no ambiente domiciliar. Tá? Então, isso auxilia os hospitais também. Auxilia, seja esse hospital público ou privado, tá, Abado? É importante salientar isso, porque a Secretaria de Saúde, hoje, tanto dos municípios quanto do Estado, eles também têm uma demanda muito alta de atendimentos de home care, aonde eles fazem uma licitação para o atendimento daquela pessoa que precisa realmente do home care. A pessoa entra com a solicitação dentro da Secretaria de Saúde e ali é aberto um processo administrativo e, dependendo, às vezes até um processo judicial, para que essa pessoa venha a ter esse atendimento. Então é importante a sociedade saber que há esta possibilidade. Claro, não são todos os casos, né, Bado? Senão daqui a pouco é uma doença crônica, eu vou ter um atendimento de home care 24 horas. Não, isso a Secretaria de Saúde faz todo um levantamento para ver realmente se aquela pessoa tem necessidade ou não do atendimento de home care.
né? Mas isso já ocorre hoje nas secretarias, tanto do Estado quanto dos municípios, tá? Alexandre, assim, para a gente situar melhor, onde vocês já têm, assim, vocês têm 23 anos, é uma história bem, né, bem longa já, não sei como é que diz, não são nenhum tipo de aventureiro no mercado, uma empresa extremamente consolidada, atuante. Quais os locais, assim, conta um pouquinho da história da empresa de vocês, onde vocês começaram, onde vocês estão atuando. Sei que agora estão começando esse trabalho aqui nessa região, mas eu acho que se possível, assim, faz um breve histórico aí da empresa. É possível isso? Claro, faço aqui brevemente aqui para vocês. Bom, nós estamos atuando em todo o estado do Rio Grande do Sul. A unidade Porto Alegre, que é a sede matriz, junto às operadoras de saúde, a gente consegue atuar em todo o estado do Rio Grande do Sul. Mas, claro, isto dependendo das operadoras de saúde que nós atuamos. Temos unidade já na Serra Gaúcha, em Caxias do Sul, tá? Já está lá há mais de um ano essa unidade, com contratos importantes com as operadoras locais ali da região e atendendo de forma particular. Hoje já passam de 12 pacientes particulares, o que é muito bom, né? Atendendo ali na região da Serra Gaúcha. Temos a unidade do litoral norte gaúcho aqui, que pega desde Cidreira até Torres. Então, essa unidade começou nesse ano e agora já, né, principalmente nessa época do litoral, então a pessoa quer levar o seu familiar para o litoral, não quer deixar na cidade, quer fazer um veraneio maior, já entra em contato com a unidade Torres e vai conseguir ter o atendimento particular ali. Temos em Santa Catarina, tá? Ali na região de Blumenau, né, em Dayal, toda aquela região. Temos a região do Vale dos Sinos, aí, que inaugurou agora, né, nessa semana, atendendo de Canoas até Novo Hamburgo. Tá? Então, toda essa região já está consolidada e pode garantir que vai ter um serviço de atendimento de qualidade aí na região do Vale dos Sinos, que é o Dr. Gustavo Boteni, que está à frente, é o médico, né, juntamente com o administrador Alexandre Brasil. Estamos iniciando as operações no Sudeste também. Temos aí em Varginha, no Sul Mineiro, toda a região de Varginha, Três Corações, Eloy Mendes, toda essa região ali do Sul Mineiro já está com uma unidade da CG Home Care. Também são 4 médicos na região que abriram aí na região do Sul Mineiro. E agora, no finalzinho do mês, entra no litoral paulista, Guarujá e Santos, ou seja, toda a Baixada Santista também já vai ter a qualidade de atendimento da CG Home Care. Falando um pouco do nosso serviço, a ideia de ter uma franquia era um sonho antigo nosso, e justamente para poder ofertar para essas regiões um trabalho que deu tão certo aqui no Rio Grande do Sul. Nós somos pioneiros aqui no Rio Grande do Sul, praticamente pioneiros no Brasil. As empresas mais antigas de home care, hoje muitas já fecharam e hoje nós nos mantivemos com esse mesmo CNPJ. Sou fundador da empresa. Surgiu de um problema familiar, né, Bado? Meu tio teve câncer e ele quis morrer em casa. Esse era o desejo dele. E nós conseguimos montar uma estrutura domiciliar para ele entre o ano de 93 e 97. Em 97 ele veio a falecer. E depois disso, falando com as minhas irmãs, que são as minhas sócias hoje aqui, nós optamos por abrir e ofertar para outras pessoas esse mesmo tipo de serviço. Isso lá no ano 2000. Nem existia regulamentação de home care, para tu ter ideia. A regulamentação do home care só surgiu em 2006. Então, todo esse processo da própria regulamentação, nós fizemos parte. De todo o serviço como ele foi montado, nós estávamos ali presentes, né? E atuando durante todo esse tempo com as operadoras locais aqui que atendiam no Rio Grande do Sul. Para tu ter ideia, nós temos o paciente do IP que está conosco há 20 anos, internado domiciliarmente, um paciente do Instituto de Previdência do Estado. É o nosso paciente mais antigo, que é aí na região de Canoas, né, a dona Ana. Então, está melhor do que, de saúde, melhor do que muitos aqui, né, melhor do que até eu. Estável, tranquila, morando em casa, né, em coma, alerta, mas está lá super tranquila e bem cuidada, né. Só de estar conosco um paciente há 20 anos,
eu acho que já mostra a qualidade do serviço prestado. E é isso que na franquia a gente mostrou. Uma outra situação, uma outra situação, quando você fala em parcerias que vocês têm com operadoras, eu vou citar alguns nomes aí, assim, até para o pessoal entender melhor. Vão lá, Unimed, Centro Médico, Dr. Clean, seria por aí, Alexandre? Isso. Hoje, tá, cada unidade da ACG, né, principalmente a unidade do Vale dos Sinos aí, ela vai ter os contratos próprios com operadoras próprias, tá? Mas hoje nós já atendemos sim a Unimed. Me esqueci de falar do Paraná também. Nós temos ali no Oeste Paranaense também a nossa unidade do Oeste Paranaense, que lá atende a unidade de Cascavel e Toledo e Foz do Iguaçu, né? E aqui também. Então nós temos Unimed, temos Cassi, temos IP, né? Então esses planos eles vão. Centro Clínico Gaúcho, possivelmente a nossa unidade aí do Vale dos Sinos também vai fazer, que é um plano muito forte aí. Dr. Clean também é um outro plano forte nosso aqui dessa nossa região, né? Porto Alegre, Grande Porto Alegre. Então, isso tudo a unidade daí já deve, nos próximos dias, como a inauguração foi agora, né? Esses contatos com as operadoras, elas vão surgindo no decorrer. Mas tudo fica sempre exposto claramente no nosso site, acghomecare.com.br, tá, Abado? E ali tem todas as operadoras que nós atuamos. É só olhar na aba parceiros lá e tem todas as operadoras que a gente atua em todas essas regiões aí. Nós vamos até a gente vai fazer também, a gente recebeu um material, quero também agradecer ao Adriano, jornalista, né? Isso. Queridão, que também tá dando assessoria aqui para o São Leopoldo Open de tênis, e fez esse meio de campo, um abraço, que é um profissional primeira grandeza, e ele mandou um material muito bom para nós aí do nosso. O Adriano é nosso assessor de imprensa portal, aqui no Rio Grande do Sul. Que hoje é o portal. A abundância de informações bem interessante ali. Como é que a gente faz, assim, se eu quiser para mim, um parente, para um conhecido, como é que a gente faz para contatar, para conhecer melhor, aí ver questões de valores, da prestação de serviço? Teria como tu dizer assim, como é que a gente pode fazer para alcançar vocês, Alexandre? Claro, é só acessar o nosso site, acghomecare.com.br/Canoas, que é o que atende a região do Vale dos Sinos, tá? Para a região de Porto Alegre, é acghomecare.com.br/Porto Alegre, tá? E ali entrar na caixa de mensagem, mandar direto para o nosso site, né? Ou mesmo pelas redes sociais, tá? Sempre a CG Homecare, o @CGHomecare, tanto para o Facebook quanto para o Twitter, quanto para o Instagram, e a gente consegue responder a todos ali, tá? Também é bem ativo o nosso trabalho nas redes sociais também, né? A gente quer deixar esse lado da saúde um pouco mais leve, então a gente utiliza bastante essa ferramenta para levar informação, né? E para levar também um pouco mais de tranquilidade e de segurança para as famílias aí que precisam desse tipo de atendimento. Mas nos nossos sites ali, no nosso site, a gente tem todas as informações das unidades ali, tá? Tá entrando algumas perguntas aqui pelas outras plataformas do rádio, do YouTube aqui. Vamos lá, fico à vontade aqui para responder. É uma bem interessante aqui, deixa eu achar aqui. Sobre... o pessoal quer saber assim na prática, eu sei que às vezes é meio complicado, mas deixa eu ver aqui, dona Nereide aqui. Como é que assim, depois que faz o convênio... Porque vocês fazem uma avaliação primeiro, né? Porque tem todo... Não é só assim, vem cá, fechamos um convênio. Vocês têm todo um corpo técnico, vocês têm todo um corpo de avaliadores, de médicos. É bem amplo, às vezes, mas é mais um convênio médico. Eu acho que é isso aí que o pessoal está com um pouquinho em dúvida. Não é um convênio médico, nós não somos um convênio médico, nós somos prestadores de serviço para esses convênios médicos. Tá, Abado? Isso é importante salientar. Então, quem vai determinar se esse paciente tem ou não necessidade de atenção domiciliar é o convênio. Em cima da solicitação do convênio, ao qual nós somos credenciados, nós fazemos uma avaliação para ver as necessidades do tratamento desse paciente no ambiente domiciliar. E, a partir daí, o plano de saúde libera o atendimento domiciliar para esse
ser o beneficiário, tá? Então, nós não somos um convênio, isso fique claro. Nós somos parceiros dos convênios, tá? Conosco, o atendimento, vamos supor que o convênio da pessoa não tenha a ACG, não tenha a ACG Home Care credenciada. Então, ela vai poder ter o atendimento conosco de forma particular, tá? Isso é importante salientar. Tem alguns planos de saúde que existe o reembolso, mas não são todos. Teria que verificar, e tem também os patamares de dinheiro, né, que é reembolsado, tá? Mas nós temos toda uma equipe multidisciplinar para atender essas pessoas no ambiente domiciliar. Então, não é um preço que, vamos supor, no tratamento mais caro, 24 horas, tá? Eu preciso para minha mãe 24 horas de enfermagem, Alexandre. Bom, então nós vamos fazer um orçamento, ele vai bater com o valor de uma clínica de idosos. Só que com a vantagem de permanecer na sua casa. O idoso ter uma qualidade de vida, de estar perto dos seus familiares, né, no seu ambiente e sendo bem cuidado. Então, a qualidade de vida e a forma como esse idoso vai ver a vida a partir daquele momento que já está debilitado e necessitando de um atendimento é totalmente diferente do que dentro de uma clínica. Mas isso é uma opção da família, né? Com certeza. Aqui o Adriano está aqui, eu não sei qual é a plataforma, estou meio perdido aqui, eu estou recebendo pergunta aqui pela pessoal que está acompanhando pela rádio, outros pelo YouTube. Acho que o Adriano está aqui no... Bom, mas ele está dizendo aqui, ó, o Adriano Flex Sescani, jornalista, né? Obrigado pelo carinho na escuta, uma ótima entrevista. É que o entrevistado é bom quando o cara conhece o riscado, né, Alexandre? Daí o Adriano, como um bom jornalista... Não, daí facilita a vida da gente, porque às vezes a gente pega cada cara de pescoço aqui que não é mole. Mas pra gente ir... A gente vai bater muito papo ainda, viu, Adriano? Até já vou te sugerir, olha a minha pretensão, que em algum momento alguém da parte mais, acho que até mais da parte comercial, mais de gestão, né? Mas sim, até o pessoal técnico de vocês, um médico, um fisioterapeuta, daqui a pouco para uma outra pauta, para eles explicarem um pouco mais como é que funciona essa questão do dia a dia. Acho que isso aí é importante, viu? Isso é importante, as pessoas vão gostar muito de ver isso aí, até vai ser mais interessante até das pessoas saberem. Claro, a gente pode marcar. E assim, uma coisa até que eu vou falar, Dado. E eu fiquei... O Home Care, ele oferece também toda a parte de material e medicamento, né? Então a gente monta a estrutura hospitalar na casa das pessoas, desde a equipe e equipamentos. Então, assim, nós temos ali, além do corpo técnico que vai trabalhar, né, de toda a equipe multidisciplinar, nós também entregamos para as operadoras de saúde tudo aquilo que aquele paciente precisa. Então, desde uma cama simples, uma cadeira de rodas, até mesmo equipamentos mais complexos, como de oxigenoterapia, né, um BiPAP, um CPAP, um ventilador mecânico, e também a parte de materiais e medicamentos. Então, vamos supor que essa pessoa tem uma alimentação por sonda, nós vamos ofertar a sonda, vamos ofertar a dieta, vamos ofertar os equipos, os frascos, tudo para ele poder ficar no conforto de casa, né, e ter todo o ambiente seguro para esse seu atendimento. Então, não é... Claro que isso tudo tem que estar vinculado a um paciente. Não, eu não posso trabalhar como uma farmácia, né, porque pode surgir uma dúvida dos nossos espectadores aí. Né? Então, não é uma farmácia que tu vai vir aqui comprar. Não, é vinculado sempre ao atendimento daquele paciente. Né? Então, isso é muito importante. E o médico, daqui a pouco, esse paciente ele vai melhorando a qualidade de vida dele. Começa com 24 horas, passa para 12 horas, vem para 6 horas, até ficar somente com a equipe multidisciplinar fazendo o atendimento de crônicos ali. Então, tem toda essa evolução do caso para o lado positivo, né, que a gente consegue fazer o desmame que a gente fala na parte clínica, né? Então, a gente começa um atendimento mais complexo e a gente diminui a complexidade desse atendimento com o tempo e com o tratamento ofertado. Então, isso é o diferencial do home care. Né? No hospital, às vezes, a pessoa fica lá até poder estabilizar e sair de casa e fica numa UTI, né? Às vezes porque precisa de um equipamento. Então, imagina esse paciente poder ficar na sua casa com o mesmo equipamento que é disponibilizado na UTI, que é um ventilador mecânico. Se ele está estável clinicamente, por que não ir para o ambiente domiciliar? Então, isso
é o upgrade, na verdade, da saúde, é o que a gente está ganhando agora. Tá Acho certo. que travou aqui, desculpa. Alexandre, não, tudo bem, você escapou um pouquinho. Acho que até já vou também te convidar, viu? A gente tem essas facilidades de fazer remoto, mas às vezes, infelizmente, a qualidade da internet do Brasil ainda deixa muito a desejar, né? E uma participação em estúdio sempre é melhor, e aí tu vai ter oportunidade até de conhecer. Vai ser um prazer ir aí, Bado, direto, sem dúvida, tá? Pode me convidar. Dessa vez eu não consegui fechar minha agenda. Isso. Mas numa próxima vez, só falar com o Sescani, que é o nosso assessor de imprensa aqui, e ele fala comigo e vai ser um prazer ir aí. Isso aí, daí depois vamos almoçar, comer um galetinho muito esperto que tem aqui em São Leopoldo. Isso aí. Deixa eu só te dizer assim, pra gente, só volto a dizer, a gente vai divulgar um material muito bem elaborado pelo Adriano aqui, bem completo, né? Então eu gostaria assim, que tu desse um alôzinho final ainda, Adriano, por favor. Adriano, perdão, Alexandre. Claro. Bom, gente, então, assim, eu convido a todos a conhecerem as nossas redes sociais ali. Tem muitas novidades vindo aí, né, da empresa realmente, unidades abrindo agora no Sudeste, unidades novas abrindo aqui no Rio Grande do Sul, o que para nós é um prazer ver uma empresa familiar crescer, né? Então, eu acho que isso mostra o momento da saúde no Brasil, que a gente tem os problemas como vão continuar a ter na saúde, mas a saúde ela tem evoluído muito, e a saúde brasileira, principalmente, ela é muito bem vista lá fora, né? E o nosso trabalho, ele vem complementar isso, tá? Eu estive agora fazendo uma viagem para fora, fiquei alguns dias ali, e em Portugal, as pessoas, não estou falando nem de brasileiros, estou falando de portugueses mesmo, elogiando a saúde brasileira, tá? Então, isso é muito importante para a gente, tá bom? Então, fica aqui o meu abraço aí para todo mundo, todos os ouvintes aí, e volto com certeza aí no estúdio, que é o que eu queria, era o meu plano, mas realmente eu não consegui fechar a agenda. Não, mas foi uma agenda meia rápida aqui, mas a gente vai, com certeza, tem muitas pautas para a gente desenhar e apresentar aqui. Esse programa, Andressa? Ele é reprisado hoje a partir das 8 da noite na radiostart.com.br e também fica disponível no YouTube e no Facebook. E se o Alexandre quiser se inscrever lá no nosso YouTube, como é que ele faz? Só pesquisar Start Comunicação no YouTube, clicar lá no botão de inscrever e assinar o sininho, que é importante. Que legal. Alexandre, muito obrigado mesmo pela tua participação, um assunto tão importante que a gente tem que falar muito mais ainda, isso vai ser pautas para outros programas aqui. Parabéns pelo trabalho de vocês, pela trajetória da empresa de vocês, a CG, né? Que vocês sejam muito bem-vindos aqui, que São Leopoldo vai receber, a região vai receber vocês de braços abertos, e conte sempre aqui com o Grupo Start, com nossos canais de rádio, TV, web, nosso jornal impresso, nosso portal de notícias e toda a nossa programação que tem um viés para qualidade de vida, para saúde, e essa preocupação que saúde está vivendo, viu, Alexandre? Obrigado, viu? Obrigado. Então tá. A gente volta amanhã. Amanhã o nosso convidado é o... Quem é que é o convidado amanhã mesmo? Não lembro. Eu não lembro. Tô meio goiaba, viu, Alexandre? Isso é coisa da idade, viu? Tem que fazer uma consulta aí com vocês aí. Vamos conversar, então. Isso aí. Então tá, Alexandre, um beijo no coração, parabéns para toda a tua família por esse empreendimento.